diferença. O caminho em segundo lugar. Então, se você volta quando vem, dominou a prova. Três marcas, pelo menos, a diferença. Cruza ao Cruza está ali, Guilherme Ricardo, sai do meio do Botafogo. E agora o Flamengo. Cruza como perna de centilhão, transmitido da remota. Volta após.
para o Flamengo. Alan.